Bom dia com fé, Padre Abério Cristi. Bom dia com fé para você que está na 105 FM. Muita paz, muita alegria, tudo de bom. Deus abençoe você e a sua família. E num tempo de muita descrença, de muito negacionismo, num tempo de subversão dos valores, nós somos chamados a acreditar, a afirmar, a valorizar aquilo que verdadeiramente deve ser valorizado. E a Cora Coralina, esta poetisa tão inspirada, ela diz assim: eu sou aquela mulher a quem o tempo muito ensinou. Ensinou a amar a vida, não desistir da luta, recomeçar na derrota, renunciar a palavras e pensamentos negativos, acreditar nos valores humanos, ser otimista. Creio numa força imanente que vai ligando a família humana numa corrente luminosa de fraternidade universal. Creio na solidariedade humana. Creio na superação dos erros e angústias do presente. Acredito nos moços. Exalto sua confiança, generosidade e idealismo. Creio nos milagres da ciência e na descoberta de uma profilaxia futura dos erros e violências do presente. Aprendi que mais vale lutar do que recolher dinheiro fácil. Antes, acreditar do que duvidar. Cora Coralina, e é isto mesmo. Vamos acreditar, vamos lutar. Para que buscar dinheiro fácil? Para que achar que tudo é fácil, que alguém vai nos dar o que nós queremos ou o que nós precisamos? Nós temos que lutar por aquilo que merecemos, por aquilo que temos direito. Vamos exaltar sim a confiança dos jovens, vamos acreditar nos milagres da ciência, crer na ciência. Quantas descobertas maravilhosas a ciência fez. Para que negá-la? Vamos acreditar na solidariedade. Acreditar que podemos superar os erros, as angústias deste tempo presente. Acreditar numa força que emana de um lugar superior e que nós podemos recebê-la. Vamos acreditar nos valores humanos e cultivar o nosso otimismo, não negando a realidade, percebendo as coisas ruins, mas com otimismo, com força e coragem, lutar para mudar essa realidade, torná-la melhor. Vamos amar a vida, vamos amar a vida e não desistir da luta jamais. Que Deus abençoe você, que Deus abençoe esta água, fonte de vida e princípio de purificação, e todos que beberem dela sejam lavados, curados, restaurados, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém, amém, amém. Um grande abraço, tudo de bom e até amanhã, se Deus quiser, com mais um Bom Dia com Fé. Bom Dia com Fé, Padre Abério Cristi.